olho. É uma coisa feia. É uma coisa que possui as pessoas. E eu. O demônio é o capeta. E eu, como seguidor de Jesus Cristo, eu fui responsável de tirar os demônios dessas pessoas. Essas pessoas. Como se uma Gabriela. Gabriela, se o demônio não tiver um retalho, olha lá, ó. Pega a foto que está possuída.